No quadro Viver Bem de hoje, vamos falar sobre uma prática que tem ganho cada vez mais espaço, o Pilates. Um conjunto de exercícios que pode ser feito por adultos e crianças, buscando a melhora da saúde e da força física de cada praticante. Para falarmos mais sobre o Pilates, a entrevistada de hoje é a fisioterapeuta Luciele Toniel. Olá, Luciele, muito obrigada pela presença. Boa noite. Boa noite, Carol. Eu que agradeço o convite para estar aqui falando um pouquinho mais sobre essa prática. Quando a gente fala do Pilates, né, existem pelo menos dois tipos, né, duas formas de se praticar o Pilates. É mais ou menos isso, Lu? Sim, é isso. Então, hoje em dia tem duas modalidades, né, tanto o Pilates de solo quanto o de aparelho. Então, o Pilates de solo, ele trabalha com bolas, acessórios ou até mesmo só o peso do corpo, né? E os aparelhos, dentro do Pilates de aparelhos, também tem várias modalidades. Tem o Pilates clássico e o contemporâneo. Hoje em dia, se ouve muito falar em cross Pilates, HIIT Pilates, até o Neo Pilates. Então, são assim, técnicas que foram se agregando ao Pilates clássico. E quais os benefícios da prática do Pilates? Na verdade, para você também explicar para a gente, o Pilates é uma forma de alongamento e os benefícios que traz para a saúde? O Pilates, ele é tanto alongamento quanto fortalecimento, né? Então, existe uma cultura de pensar que o Pilates é só alongamento. Até a gente brinca que quando a pessoa vai fazer e está lá sofrendo, ela diz, né? E eu achava que era só alongamento. Mas não é. O Pilates, ele trabalha um fortalecimento global, com um enfoque principal no core, que são a musculatura do centro do corpo, que vai envolver a musculatura abdominal e pélvica. Então, você estabilizando o centro do corpo, você vai estar trabalhando a centralização, né? O controle das demais estruturas. E dentro disso, a gente trabalha tanto fortalecimento quanto alongamento muscular. Ok. Né, para quem tem dúvidas e quer saber para quem é indicado Pilates, criança, adulto, né, pessoal da terceira idade, pode fazer Pilates? O Pilates, ele é indicado para todas as idades. Como tem um trabalho de concentração e respiração, então a gente indica que seja pelo menos a partir de 7, 8 anos, né, para que a criança já adquira um controle da respiração. Porque o Pilates, ele envolve muita concentração, então você tem que realizar o teu exercício, realizar a respiração e o controle do core. Então, se for uma criança que não tiver esse controle de concentração, ela não vai conseguir fazer. Mas existem modalidades do Pilates Kids, que ele trabalha de uma maneira mais lúdica, né, para poder estar inserindo a criança a partir de uns 6 anos de idade. E idade máxima não tem. Então, os exercícios, eles são individualizados no Pilates. Então, eles são assim formulados para que se adequem à necessidade de cada pessoa. Então, se for um idoso, a gente vai trabalhar o fortalecimento, o equilíbrio, né, que é uma disfunção de um idoso. Então, assim, dentro dos 8 aos 90, a gente pode tá trabalhando com o Pilates. A dúvida de muita gente, Luciele, é se o Pilates emagrece. É uma prática, um exercício que vai queimar caloria? Para atingir um nível de emagrecimento, o Pilates não tem uma queima calórica tão grande assim. É um exercício que não é aeróbico, né? Ele é um exercício mais não tão estático, mas também não tão dinâmico. O que vai acontecer no Pilates? Como acontece muito o trabalho de fortalecimento muscular, principalmente da região abdominal, você vai conseguir perceber uma diminuição de medidas. Então, se for mensurar as medidas de circunferência abdominal no início da prática e durante a prática, vai acontecer uma redução dessas medidas, que pode ser um falso emagrecimento. Então, vai estar alinhando a postura, que é um dos benefícios do Pilates, é a correção postural. Então, vai estar organizando o corpo, né? Passando a impressão de um corpo mais esguio, de um corpo mais linear. E pode dar a impressão do emagrecimento. Como envolve questão de postura, quem tem bastante dor nas costas, né? Às vezes não consegue se adequar a um bom tratamento, continua com aquela dorzinha nas costas, o Pilates pode ser uma boa opção?
O Pilates é uma ótima opção para dor nas costas, principalmente assim para aquela dor na região lombar, que é embaixo ali da coluna. O que que acontece? Quando a musculatura do abdômen, ela está flácida, ela não consegue suportar o peso das vísceras. Então, esse peso das vísceras vai acabar causando uma sobrecarga na coluna. Então, a gente vai estar trabalhando toda a parte de fortalecimento muscular, tanto anterior quanto posterior do corpo, para que essa musculatura dê um suporte nas vísceras e ajude para que a coluna fique mais sem essa sobrecarga. Falando um nível mais alto de postura, hoje em dia, um vício de todo mundo é o celular, né? Então a gente passa muito tempo com a cabeça baixa, com as mãos aqui numa má postura e todo mundo vive em função do celular. Então o que que vai acontecer? No Pilates a gente vai trabalhar exercício de crescimento, sempre crescimento axial, como se tivesse um fiozinho puxando a cabeça lá em cima. Então, e fortalecendo toda essa musculatura da parte posterior do tronco e o alongamento da parte anterior do corpo. Então a gente sempre vai buscar o equilíbrio corporal. Para encerrarmos a nossa entrevista, para bons resultados, quantas vezes por semana o Pilates é indicado? Assim, a gente não tem como fazer um protocolo exato, né? A pessoa pode praticar o Pilates como ela pode associar com outras atividades. Então, tudo vai depender de uma boa avaliação, né? Conhecer os objetivos desse paciente, né? Da pessoa que quer praticar o Pilates. E aí a gente vai estar indicando uma prática. Mas assim, o ideal são 2 vezes na semana. 3 vezes por semana seria ótimo. E se a pessoa não faz nada, então que faça pelo menos 1 vez na semana, que já vai sentir resultado. Já sente o resultado? Já. Ok, então, sobre Pilates, a entrevistada de hoje foi a fisioterapeuta Luciele Tonial. Mais uma vez, Luciele, muito obrigada pela presença e pelos esclarecimentos. Imagina, eu que agradeço.